Como é que vocês estão aí? Tá todo mundo bem? Todo mundo de boa aí, Manaus? Ninguém cansado? Tem ninguém cansado aqui não, hein? Para começar essa noite agradecendo a Deus e dando toda a honra e toda a glória a Ele, porque Ele é o único digno disso. Agradecer e parabenizar o trabalho de todos os nossos contratantes, de todos os produtores locais, fábrica de eventos, PET, de exemplo. PET, muito obrigado. Beijo. Parabenizar o trabalho de todos os seguranças, de todos os socorristas, da Polícia Militar do Estado do Amazonas. E queria pedir a cada um de vocês uma salva de palmas à nossa equipe que está aqui também. A nossa banda, a nossa técnica, a nossa família Henrique e Juliana. Esses caras se dedicam pra caramba, assim como nós, para que a gente possa fazer nessa noite a melhor noite das nossas vidas. E muito obrigado a cada um de vocês, porque se não fosse por vocês, nada disso aqui estaria acontecendo. E só quem tá feliz aí, só quem tá feliz, joga a mão pra cima aí, joga, bate na palma da mão. Yeah.
Saudade que a gente tava de estar aqui nessa terra, estar aqui nessa cidade, estar aqui nesse estado. O estado que recebeu a gente de braço aberto desde a primeira vez que a gente pisou aqui. São 5 anos sem voltar. E se recebido dessa maneira, a gente só tem que agradecer a Deus por tudo e a cada um de vocês por isso. Óbvio.
antigamente, passa um filme na nossa cabeça, já passava um filme na minha cabeça, queria revelar isso para vocês. Ainda na viagem, a gente estava em Porto Velho ontem, e vindo para cá, já me passava um filme na cabeça. Eu ficava lembrando da primeira vez que a gente veio, mas eu lembrava também do DVD da Marília gravado aqui, de quando a gente estava. E eu ando sempre agradecendo a Deus por tudo, de verdade, por tudo, independente de qualquer coisa, só pela oportunidade que ele me dá de respirar todos os dias, por livrar de toda e qualquer limitação, seja ela física ou seja ela mental. Isso para mim é motivo para agradecer, só de respirar já é motivo de agradecer. Até comentei com o Maninho, eu falei assim, caramba, foi em Manaus quando a gente estava pousando, foi em Manaus onde a gente deu o apelido para Marília, né, de rainha, né, quando a gente entrou para cantar. Aquela música dela e eu falei, com vocês a rainha, né? Então a gente tem muitas, muitas histórias bonitas, muitos momentos que me trazem orgulho de poder ter vivido, aqui nessa cidade e poder ter vivido isso com vocês. Muito obrigado por proporcionar pra gente tanta coisa bonita ao longo desses anos. Que Deus, Espírito Santo, abençoe e proteja a todos, viu? Obrigado de verdade. Por tudo, queria começar o som assim. E no refrão eu quero vocês com a gente, canta assim, ó. Eu choro nunca. Prometo que vai ser top e o meu sempre é piedoso. Deixa eu apresentar pra vocês o nosso grande violonista, o Bruninho Flops. O Bruninho tá com a gente há 7 anos. Esse cara é fenomenal com esse violão na mão, assim como todos os outros integrantes dessa equipe. Só pessoas que a gente admira. Mas o Bruninho com o violão na mão, ele tem o dom de fazer a galera arrepiar de verdade. Com apenas alguns toquinhos, e isso o Bruninho pode provar, né? Não precisa ligar mais. Só que em tempo e de fé, agora eu espero. Eu segui minha vida até ela começar a seguir a pé. E do meu confiança, I'm
você também tem que ser. Não adianta ninguém passe me pra cantar na sua vida. Pra ir e voltar, quando eu penso, não vou deixar de seguir. Todo mundo tem uma persona que te faz. Todo mundo tem uma persona. Aquela persona não precisa de ir e nem lá pra chegar. Na porcaria do meu coração, a deixa morir. Relacionamento recentemente aqui? Você não. Você terminou hoje? Ah, conversa. Conversa, conversa. Ó, ah, tá com o rei de estrada, eu conheço. Eu conheço alguém que largou. Não, eu achei gente que já tá curtindo, quero me falar. Alguém terminou um relacionamento recente aí? Você? Ali é verdade. Deixa eu te falar uma coisa. Ali é? Não dá pra eu ensinar o macete. Como é que a gente descobre quem tá mentindo e quem tá falando a verdade? Não dá pra ensinar. Mas ali é verdade. Quanto tempo era o seu relacionamento? Não. Era um relacionamento de um ano? Não, você terminou tem uma semana. Mas era um relacionamento de quanto tempo? Quanto tempo? 7 anos? 7 meses. Entendi, já superou já. Você já tá de boa já. Sim, entendi. Você sabe que a gente pegou leve até agora, né? Agora a gente não voltou pra machucar de verdade, não. Ainda tem sentimento? Ainda tem sentimento? Tem? Então, ó, as amigas, vocês que são amigas dela, pega o celular dela. Acabou a bateria? Ah, vocês já tomaram o celular dela. Então tá bom. É porque essa música aqui agora é perigosa. Tem que melodia esse dia.
chega. Chega chamando ela.
esperar e pra batizar. Vocês não tem ideia da alegria que a gente tá sentindo aqui em cima desse carro. Mostra que tem pouco tempo de lançamento. Nossa atual música de trabalho, inclusive mandar um beijo, um abraço para todas as rádios, toda a imprensa em modo geral, todos os radialistas. Por levarem o nosso trabalho. Mas eu achei lindo demais ver a galera cantando, maninho. Deixa eu fazer uma pergunta para vocês. A gente pode fazer um vídeo com vocês? Podemos? Eu preciso de todo mundo. Todo mundo. Tem ninguém que veio escondido pro show, não, né? Não, porque vai que, né? Às vezes os caras falam, amor, vou pescar. Às vezes a mulher fala, vou dormir na casa da minha mãe. Por isso é bom tirar a dúvida, pra não causar problema e constrangimento pra ninguém. Mas se tiver, por acaso, alguém que tenha visto escondido, faz assim, ó, apaga todas as luzes do palco agora, por favor. Por favor. É, Manaus, agora a gente precisa de vocês, porque vocês também vão fazer o show. Todo mundo, celular na mão, flash ligado, vai. Por favor, por favor. Todo mundo, pega o celular, liga o flash aí. O isqueiro, qualquer coisa, mas vamos iluminar, Manaus. Para iluminar. E com todo o teu sentimento, se entrega pra música e canta assim, ó. Se olhar, não consegue confiar em ninguém. Ela vem poder errada, eu de novo. Ela é fria, eu te estirrei. E pode me chamar. Adeus, ela tem pedras como. Fui eu que puxei. E Deus, pra cuidar eu não cuidei. Era pra amar, não mais dizer. Ela pediu, pra cuidar eu não cuidei. Era pra amar, não mais dizer. Parece vazia. Amém.
seu e todos nossos planos, nossos filhos. Por isso sozinho outra vez.
coração perdido, e que a luz enviou. Já tô te pedindo, ah, maravilha, só não
precisa andar mais. Seu desejo é tomar em mim. Será que você não mais vai? Por que terá sido na minha orelha e não te ignorar? Ei, se puder descobrir que vai te ensinar. Hoje em dia confiança em si mesmo. Eu sou eu. Já fizeram músicas, várias músicas, para vários outros artistas também. Mas as meninas cantam demais, a gente gosta demais da conta delas. Respeitam muito, muito, elas, né? Muito, muito. Elas são. Vocês já deram tanto crédito assim pra gente. E vocês não têm ideia do tanto que a gente reconhece isso. Sabe? E a gente quer pedir licença pra vocês, pra poder apresentar pra vocês. Mais do que duas cantoras, mais do que duas compositoras, são dois seres humanos que a gente admira e respeita muito. Queria que vocês recebessem de braços abertos, com muito carinho, a dupla Rayane e Rafaela! Vem, Manaus! Boa noite, Manaus! Henrique e Juliano! Tudo bem com vocês, gente? Pedindo o melhor show do Brasil. Barriga, moço, tá falando com a Rayane aqui. Se existe uma borboleta, no meu estômago não tem, tem umas 10. Viu? Imagina, de verdade. Manaus é diferente, você tá louco? Essas meninas cantam muito, escrevem muito assim. Muitos artistas já gravaram a música delas. É o seguinte, recebam com muito carinho, com vocês, Rayane e Rafael. Deixa eu ver, deixa eu ver. Solteira melhor.
mais uma da gente pegou também. Nossa! Essa gente também tava mais pra lá do que pra cá sofrendo, viu? Manaus, essa música aqui é delas, ó. Fala assim, ó. É que se eu te vi. Você gosta de ser enganado e na vida eu faltei nessa hora. Desculpa não ser esse cara. De querer uma noite mais rara, não combina com a minha vida calma. Você fica comigo um dia e eu vou ser balada, balada, balada. Você gosta de ser enganado e na vida eu faltei nessa hora. Nossa, meu amigo, tá morando aqui agora. Doutor Humberto. Doutor Humberto Firmino. Humbertinho. Que é daqui, né? É daqui. Só voltou pra cá, né? Ficou uns 14 anos aí, todo mundo. Agora tá em casa. E viu? Agora tá em casa. Obrigado, viu, Humberto? Obrigado, Humbertinho. Obrigado, família. Obrigado por estarem aqui, viu? Grande mão que a vida nos deu. Agora a gente vai judiar um pouquinho mais. Sabor, e com esse show de amor, e a fumaça da cinza do cheiro, já me vendo. Thank you.
passado, vestido diferente, por ter vermelho pra seguir em frente. E eu sigo solteiro pra sempre. Laranja na bituca, da quase que o meu irmão. Essa barata cachê para mim existe uma promoção. Vivi, espera nas melhores mãos. E nem é feliz acreditar nessa vida que eu tô levando. Poder que ganhando tão pouco deve dar. Esse aí não presta, não vale nada. Mexe com coisa rara. Alô, Lideza! Bebe de nós para. Pra quem tá me ensinando tudo que eu tô pra quem tá me julgando dos estados de sofrimento, bebe mais e fala menos. Pra quem tá me tudo que eu tô fazendo, bebe mais e fala menos. Pra quem tá me julgando dos estados de sofrimento, bebe mais e fala menos. Só porque cês enchem o saco, eu encho a cara, ou cês atuam. Alô, Inveja, bebe de nós para. Cês enchem o saco, eu encho a cara, ou cês atuam. Alô, Inveja, bebe de nós para. E para, como é amor, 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 baby, baby.
solta a voz. Chama não, chama não. Alô, bebê, bebê, Deus amade. Vocês mais do que ninguém, eu tenho certeza, sabem o que a Marília significou e significa na nossa vida. E vai continuar morando dentro de nós por toda a nossa vida. Talvez seja impossível separar uma história da outra, o nome do outro, Marília Mendonça, o nome Henrique Juliano, porque a gente sim, a gente viveu junto, a gente sorriu junto, a gente chorou junto, a gente vibrou junto e a gente realizou junto. Por onde a gente tem passado, a gente tem deixado uma mensagem. Talvez vocês tenham até escutado esse áudio de
de algum desses shows por aí, Brasil afora. Mas o fato é que eu não posso deixar de dizer isso aqui também. A mensagem que a gente quer deixar aqui hoje é de que façam em vida uns pelos outros. A gente não é dono do nosso tempo, a gente não conhece o nosso destino. A gente pode até planejar muita coisa. E aliás, é bíblico. Onde diz que muitos são os planos do coração do homem, mas o que prevalece é o propósito de Deus na vida dele. Então, por mais que a gente planeja, por mais que a gente sonhe, quem sabe de tudo está lá em cima e está vendo tudo aqui embaixo. E a ele eu sou grato. E ao invés de olhar para a história, ao invés de olhar para aquele dia em que ele resolveu não permitir que ela estivesse mais com a gente, ao invés de olhar com tristeza para isso, eu prefiro olhar com gratidão. Porque dos 26 anos que ele permitiu que ela estivesse aqui, ele também nos permitiu viver 10 anos ao lado dela. Independente da fé que você tem, só estou revelando isso porque eu acredito num Deus que... um Deus do impossível, um Deus que não erra, um Deus que é perfeito em tudo aquilo que faz. E é por isso que eu quero somente dizer muito obrigado por tudo. E pedir a cada um de vocês, se você tem quem você ama aqui do seu lado hoje, aproveita para dizer eu te amo para essa pessoa agora. Se é seu pai, se é sua mãe, se é amigo, amiga, namorado, namorada, esposo, mulher, diga, eu te amo. Agradeça pela presença uns dos outros. Aproveita esse momento para fortalecer os elos que unem vocês num só propósito. E no mais, muito obrigado por tudo. E que Deus, Espírito Santo, abençoe, proteja e guarde a vida de todos vocês. Obrigado, Manaus. Que Deus abençoe vocês sempre, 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 sempre. Obrigado por tudo. Lembre-se disso. Homenagem a gente... faz em vida. Em vida. Deus abençoe vocês. Yeah.
Baixa. A Deus sempre toda honra e toda glória, porque Ele é o único digno disso e é nisso que a gente acredita. Aqui em cima do palco, como eu falei para vocês no início do show, que nós somos uma família e nós somos mesmo. Por mais que isso daqui leve o nome de duas pessoas, que é Henrique e Juliano, a gente se considera uma banda, a gente se considera um bando. Um monte de gente que acredita no mesmo propósito, um monte de gente que vive o mesmo sonho, um monte de gente que acredita que vale a pena a gente estar aqui junto, sempre. É o que nos sustenta, é o que sustenta nossas famílias. Por eles que também nós estamos aqui nessa noite. E hoje, Manaus, como eu falei agorinha para vocês, que homenagem a gente rende em vida para as pessoas. Eu queria agradecer a um cara da nossa equipe que se chama Jean. E hoje é o último show dele com o Henrique e Juliano. Ele está se despedindo. E é o último show dele, está sendo aqui em Manaus. Eu queria uma salva de palmas em especial para ele. Jean. Obrigado, Jean. Obrigado por todos esses anos. Obrigado por você ter dedicado o seu tempo. Obrigado por todas as noites em claro. Por tudo aquilo que a gente já viveu junto. Por todas as tempestades que a gente já enfrentou no meio do caminho. Essa família Henrique e Juliano aqui te agradece. Te deseja muito boa sorte. Pede a Deus para que continue te abençoando, te iluminando, te guardando todos os dias. E abençoando e protegendo a você, a sua família, seus familiares. Manaus, mais uma vez, uma salva de palmas bem calorosa ao Jean. Jean. Obrigado, Jean. E muito obrigado, Manaus, por serem uma exceção. Obrigado por tudo, Jean. Tchau, tchau, tchau. Que Deus abençoe vocês. Obrigado, obrigado. E agora sim, agora sim. Agora sim. Quem gostou do show? Faz barulho! Eu não quero.